isto mata-me. Eu não estou com ritmo para isto. O Walker passa por aqui afora, a voar aqui. O Romar é teu. É outra raça mesmo. É que, em grande parte, é simplesmente tu confiares que aquilo vai agarrar. Sim. Tens um bocado pancada. Sim. Um bocado? Um bocado? É preciso respirar um bocado. Ai, morri para a vida com esta subida. Eu acho que vou morrer hoje. Gostaria muito, mas um gajo tem que ouvir o corpo e eu estou mesmo tipo a desfalecer. Por isso, I'm gonna push out. Vai ser. Thank you.
Sério.